E aí, mano, de você que aqui trazendo pra vocês mais um vídeo. E, mano, hoje eu tô aqui com um vídeo muito especial pra vocês de The Road Driver, mano. Mas por que muito especial? Porque nesse vídeo eu vou reunir todas as últimas e melhores informações que lançou do The Road Driver e vou estar tá mostrando pra vocês. Então, antes de começar esse vídeo, se inscreva no canal, deixa o like, mano, que a gente tá voltando aí, o feedback de vocês tá muito foda, demorou. Então, vamos que vamos. Vou começar falando logo das imagens divulgadas no site, né, mano? A última imagem divulgada no site, que é o seguinte: Recentemente, a equipe do The Road Driver lançou na página deles a foto de uma van. Todo mundo que saber se ia dar para comprar, quanto ia ser, etc. Mas na verdade o pessoal falou que essa van vai ser apenas para o tráfego, não vai ser comprado, demorou? Então, como podemos ver, essa van é muito elegante, o melhor de tudo, segundo os desenvolvedores, ela está bem leve. Isso é bom, né, mano? Porque os caras estão fazendo o jogo leve do começo ao fim, esse jogo promete bastante. Então, vamos para a próxima novidade. A próxima novidade, mano, como vocês estão vendo na tela aí, é a Mulinha, né, mano? Esse caminhãozinho da Mercedes. Que foi decidido em votação na página deles. Que eles fizeram uma votação de qual caminhão o pessoal queria e tal. O pessoal escolheu Mercedes. E o que eles disseram em relação ao Mercedes é isso: o exterior está quase pronto, e o interior somente o painel e as furações da porta, mas sem as texturas. Então já sabe, né? Não temos previsão para lançar ele, mas o certo é que só depois da oficina, ok. Então, mano, agora a gente vai para outra parte que a gente vai começar a falar da oficina, mano. Como vocês viram aí, a gente terminou falando com oficina e agora a gente vai falar do, da oficina, que é um sistema que tá ficando simplesmente sensacional nesse jogo, mano. Vocês vão começar a ver aí já as customizações que vai estar tá fazendo no caminhão aí e vão notar que tá muito massa mesmo as customizações. Provavelmente vai ter sistemas de skin, mas vamos lá então falar dessa atualização. O sistema de oficina... E mano, quando a gente começa a falar em sistema de oficina, o assunto já começa a ficar sério, mano. Porque vocês estão ligados que oficina não é todos os jogos que tem. Nem o World Truck Driving Simulator, que é um dos jogos mais famosos aí, tem. Então, beleza, vamos lá. A quantidade de opção na tela faz com que todos os caminhões sejam totalmente customizados, como vocês estão vendo. Não foi mostrado nesse vídeo, mas aparentemente teremos um sistema de skin, como eu comentei também com vocês agora, né? Terá também a customização das carretas e do ônibus. E por ser um sistema bem, amplos, bem amplo, eles não têm data de lançamento, mano. Então é o seguinte, se eles falaram que vai lançar a mula depois da oficina e a oficina não tem data de lançamento, significa que provavelmente só esse ano ou ano que vem vamos ter uma atualização, demorou? E, manos, agora eu vou deixar vocês terminarem de ver aí o sistema de customização, mas não saiam do vídeo que já já a gente vai falar do novo mapa também que eles vão implementar no vídeo, demorou? Então é nóis, já volto. thank you Mano, voltei aqui, então vamos lá Agora por último não menos importante Teremos o um mapa que foi anunciado mano, Um novo mapa bem grandezinho até E não tem previsão de lançamento Como todas essas outras novidades acima Mas todas as novidades são verdadeiras Estão lá na página deles, demorou Vendo esse vídeo do mapa já demonstra Que eles estão trabalhando bastante no mapa Que eles querem melhorar bastante o mapa do jogo Eu não sei se vai ser trocado o mapa atual Ou se essa parte vai ser só um complemento Creio que vai, creio que vai ser mais um complemento e pra quem falava aí que o jogo não ia sair e tal, que o jogo tava ficando paia. Mano, agora que o jogo começou a ficar mais grande, cara, os pessoal começou a ganhar uma popularidade. Então, até eu acho que ganhando um pouco com o jogo já, mano, eles estão se dedicando muito no jogo. Tá ficando muito da hora mesmo esse game. E eu pretendo trazer bastante gameplay dele pra vocês aqui no canal e acompanhar toda essa evolução aí, que foi um jogo que eu acreditei bastante no começo, quando o pessoal ficava xingando e tal. Tem até vídeo dele aí no canal eu falando que o jogo já tava da hora lá no começo, quando tava cheio de bug, mano. Então. Seguinte, galera, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, se inscrevam no canal aqui, deixa o like de vocês, que isso me ajuda muito. Demorou, principalmente agora nessa volta do canal aí, que o canal tá um pouco baixo. Mas é nóis, mano. Conto com a ajuda de todos vocês. Compartilha esse vídeo. Tamo junto, é nóis. Valeu, falou e fui!